Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é Paulo do canal Perfocus e mais um vídeo no canal. Agora eu tô falando da SIAP. A SIAP tem muita coisa para falar. Perdi um pouco o time da SIAP, mas eu vou me recuperar nessa semana. E também estamos no último mês, né, do ano 2022 e encerraremos o ano. E estamos naquela... Todos vocês que passaram e os excedentes também estão na ansiosidade da posse e da turma 2, que logo logo deve sair. Então o tema do vídeo é falando sobre SIAP, né, e algumas coisitas que saíram nos dias 13 e 14 para informar aqui para vocês que acompanham no canal. Mas antes de começar esse vídeo, você já sabe, se você não é inscrito, se inscreva, se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha, tamo junto. Se esse canal tá merecendo valeu ou um pix, agradecemos sua contribuição. Se você não puder nenhuma coisa nem outra, nós entendemos, mas você pode deixar o like, dislike, comentário, compartilhar a tua inscrição, e se você puder segurar um pouco as propagandas, ajuda demais o nosso AdSense. E o canal tem o patrocínio da plataforma Nova Concurso, que patrocina o canal, e outros infoprodutos que você pode pegar na descrição desse vídeo. Bom, galera, olha só o que nós temos aqui, o que houve também, né? Para quem quiser acompanhar, primeiro você tem que pegar o cronograma da SIAP. Não sei se teve alguma mudança, alguma atualização nesse cronograma, que você pega bem aqui, olha. Você vai vir aqui, deixa eu... Meu computador está pensando agora que ele está liberando tal. Bom, aqui, olha, o cronograma, isso está na página 9, né? Aí tem tudo isso aqui. E aí nós temos no dia 21 de novembro, né? No caso, e 18, né? O cronograma da SIAP. Então, matrícula, nós fizemos isso aqui, homologação. Bora mudar aqui um pouquinho para você acompanhar. Aqui nós temos aqui, ó, isso aqui tudo aconteceu. 17, aula magna, você já sabe, início das aulas, término das aulas, resultado preliminar dia 28/11 e resultado definitivo, ó, aconteceu dia 13. É isso que eu quero que vocês saibam. Então, nós temos resultado dia 13, definitivo, o preliminar do curso, né, resultado, que são dois resultados aqui, um da segunda fase e o outro do curso. Resultado do concurso, né, que começa os prazos hoje, 14 e 15. A interposição do resultado final, dia 27. E depois o resultado final, que é a homologação, que é esse prazo aqui, que vai contar os dois anos, mais dois anos de prorrogação do concurso. Sendo que o edital saiu no dia 29 de junho de 2021, né? Então, realmente, é extenso o concurso de carreiras policiais. E aí a gente vai entrar aqui, olha, vou entrar aqui nas datas, no dia 13. A gente abre aqui o dia 13, dá aquele delayzinho bacana. Pronto, aí no dia 13 você vem aqui, ó, e vai na página, aqui, ó, na página 11. Que nós temos aqui o resultado, né, que fala o resultado, e vocês pegaram, espero que vocês tenham pego isso no IOEPA. Para quem não sabe usar o IOEPA, é só você, muito fácil, né? Você vem aqui, escreve IO, aí aparece IOEPA, e aqui você entra no site do IOEPA para você pegar esses diários. E aí tem o diário de hoje, você clica aqui e coloca, ó, 13 e 14, que são justamente esses diários que eu tô usando aqui. No caso, isso aqui é do dia 13. Aí na página 11 você pega isso aqui tudo bonitinho, que é o resultado do concurso, né? E detalhe, não tem aquela questão aqui que aqueles que não foram aprovados serão eliminados. Aqui não fala nada, tá? Então, tá aqui o resultado dos classificados das vagas imediatas. Se é das vagas, deixa eu ver aqui um único detalhe, queridos. Bora ver se eu consigo. Tá, isso que eu queria. Xingu. Aqui são os subjúdice. Depois nós temos vários subjúdice. A terceira etapa. E outras cositas aqui. Nossa, vai ter muita gente entrando depois, né? Aí nós temos aqui a galera. Retificação. Onde se lê isso aqui e tal. E morreu, né? Acabou. Não é isso que eu queria. Página 11. Página 11.
só um minuto aqui. Eu tava procurando aqui a questão do anexo 2, ó. Eles não misturaram, tá? Então, nesse resultado aqui do concurso, pera aí. Agora, aqui é o resultado definitivo do concurso, né? Separado. E aí depois ele divulgou o resultado do concurso, um resultado do curso de formação e aqui é o resultado do concurso. E aí, meus amigos e minhas amigas, nós temos aqui, ó, resultado do concurso. E deixa eu procurar o meu amigo aqui. Aí, separado. Também tá separado. Não tá misturado, não. Tá mandando essa dúvida deles terem colocado todo mundo numa só. Eles colocaram a galera das vagas e a galera do cadastro. Tudo separado, viu? Não tá misturado. Bom, então nós temos esse cronograma que está sendo respeitado. Dia 13 saiu o resultado definitivo da segunda fase. Dia 14 saiu o resultado definitivo do concurso. Hoje e amanhã está aberto o prazo para recurso do resultado preliminar do concurso, que no caso é este bem aqui. E dia 27 e de dezembro você vai ter a resposta junto com a homologação do concurso e acabou. E aí, galera, depois do dia 27, que é logo depois do Natal, que vai ser numa terça-feira, a galera toda vai estar em polvorosa para saber quando que vai acontecer a posse, o cronograma, a publicação, dessas coisas. E hoje, se você que está vendo esse vídeo quiser participar, eu vou fazer uma live hoje a partir das 10 horas da noite aqui no canal para a gente poder falar um pouquinho mais sobre esse processo de vocês. Resultado, né? Seguindo esse cronograma, resultado do concurso e a espera da homologação no dia 27. E quais são as informações que vocês tiverem aí, joguem na live para eu poder organizar bonitinho, para a gente poder falar um pouco mais sobre o concurso da SIAP. Então, em resumo, tá? O que eu posso dar para vocês que para quem for fazer o próximo concurso, a questão toda é essa. Você tem o resultado do cronograma que sai no dia 21 de novembro, o resultado da segunda fase definitiva que saiu dia 13 de dezembro e no dia 14, que é onde saiu o resultado do concurso. Agora nós estamos nessa etapa bem aqui, que é o prazo dos recursos e depois esperar cenas dos próximos capítulos desse concurso da SIAP, que realmente vai acabar quando todo mundo tomar posse, e aí eu vou dar por satisfeita a minha contribuição para vocês aí que acompanham o canal, que acompanham esse concurso, que passaram, os excedentes, aqueles que não ficaram, enfim, todos os atores que participaram desse processo do concurso da SIAP, e eu fico feliz em ter feito já estou chegando à marca, na verdade, dos 400 vídeos, então. É muito vídeo, são várias horas de conteúdo, de informação. E eu sei que às vezes quando eu dou essas pausas assim absurdas no canal, vocês sentem aí do outro lado porque vocês gostam das minhas análises, vocês gostam de eu ficar falando do concurso, trazendo informações, porque eu vou pegando de todo mundo e acabo condensando num lugar só. Então, vocês que me acompanham, é muito satisfatório saber que você está gostando aí do conteúdo e gosta quando eu posto vídeo, tá bom? Agora, o próximo vídeo que eu vou fazer logo em seguida é sobre a questão dos excedentes. A galera postou um negócio aí, como eu não estou acessando os grupos por causa do meu trabalho, eu vou fazer logo esse vídeo para postar também junto com esse. Tá certo? Então é isso. Meu nome é Paulo, canal PowerFox. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou o dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.